pensa quem é que vence. Isso? Isso? Que porra é essa? O que que é? Daqui, ó, que é isso, gente? Ah, porra do... Ah, eu não tô acreditando. Tá tudo mal. Tá uma merda isso aqui. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando! Eu não tô acreditando! Ah! Eu falei todo dia, vai com certo esse negócio do Jack, vai com certo, eu não vou com certo. Impressionante, cara, eu vou te contar uma coisa. Não dá, cara. Não dá.